rapaziada, carro bom no... Beleza. Sua cadeira. É. Minha cadeira tá pegando. Aquecimento. Bom, rapaziada, carro bom não vai faltar hoje, tem 70 carros pra correr. Eu vou lá no banheiro, mas eu vou voltar pra mostrar todos os carros pra vocês. Até porque ele já tá me mija, né? E ó, caralho, velho. TTRS verde, BMW, Audi, Opala, Gol. Vocês vão ver de tudo nesse racha que a gente vai fazer aqui em Itatiba. E parabéns aí, TT Car Club, tá aparecendo o Instagram dos caras que organizaram. Até o... Nossa, olha aquele Camaro, velho. Coisinha linda, olha. E aí, quem, num desses, quem ganha? Golzinho AP ou Camaro? Comenta aí. Primeiro, rapaziada, vou começar com o S3 4x4. Não sei o que tem, mas tem maldade, dá pra ver fácil, tá de OZ. Só uma roda dessa custa tipo uns 10 mil reais, 15 mil reais. Contra TTRS verde limão, Ita pneus. TTRS, né? 5 cilindros. Podia ser uma RS3 aí, ia ser bom. Papito, TTRS, caralho, quem que vai correr agora? Podia ter um Subaru manco aí, né? É, quem sabe, tomar um pau com um golzinho. Nossa, quem viu a frente dessa parte que levantaram, mano? Que animal, véi.
500 cavalos. Rapaziada, tá aqui o dono do GTR, tá com o nariz marcado, verdade. GTR. Corta essa porra. Claro que não, corta, vai não. Ser bagulho. Vai estar no highlight. Pô, tá sem launch control? Não abro, launch control é não, abro tua língua. Fala em português, o que, que é launch control? Controle de largada. Pepizão. Vai. Que o bagulho escorregando pro lado. Sério, Gi? Depois você me mostra o vídeo então, que eu já vou postar nos meus stories. É, mano, o bagulho é isso. Bagulho é isso. Dá pra ver o bagulho. Não abaixa a frente nada. É o tempo inteiro assim. Dobby, primeira vez que eu acelero esse carro. Nunca tinha acelerado esse carro assim. Bem baixo. Então. Véi, é bem diferente do Cobrão. Ou eu tô dando um lado. Só mil rodas. Tem jeito. Se der coragem, agora eu vou meter um 1.300, 1.400 rodas agora. E aí eu tenho um mapa mais pra frente ainda, que é o forte. Ah, o 1.400 é o médio, é o mapa terceiro. Forte. É. 1.400 rodas é o mapa médio. Médio, é. Aí tem o putão. Mas o putão tem o primeiro. Emocionado, hein? Porque tá forte o carro. Empurrou com força. Mas quanto tempo você não corre? Corre mesmo. Desde que eu bati o meu. Desde o último speed que teve aqui. Acho que foi no mês 4. 6 meses sem acelerar, velho. Vou dar um puxadinho pra Porsche agora. Eu sou ruim? Eu vim de Porsche, caralho. Aqui é um bang. Mas a Porsche você vai acelerar tudão ou vai ficar com medo? A Porsche é tudão, mano. Até o fim. A Porsche é racha, é lado a lado. Até quem vai me desafiar aí, caralho? Lu, tem algum 4x4 aí? Rapaziada, vai correr agora uma S7, aquela Nardo contra o Camaro que tava causando. Pensa no rachinha bom, 2V8, só não sei se o Camaro é turbo também. Mas S7 eu sei que é. Eu acho que a S7 por ser 4x4 vai dar um pulinho na frente. Mas vamos ver, né?
GTR, caralho. Dá pau em todo mundo. Puta que pariu, velho. E ainda de novo, contra a Porsche aí, quem ganha? Hoje é missão.
pegou? Peguei. Nossa, o bagulho fez assim, né? Aquela rapidinho. Esse cara joga muito Forza Horizon. Rapaziada, os vídeos agora vão ser todos desse mesmo ângulo que acabou a bateria da outra câmera. Vai ter a revanche da M5 contra a S7. Vai ser tesão. E a gente vai gravar todo de ângulo agora de trás dando zoom. Vamos ver se vai dar bom. Na outra quem jantou foi a M5, né? Acho que foi M5. Ah, viado! Mano, 10, o bagulho é bom demais! Mais, ainda bem, véio, que eu vim pra cá, é mano. Muito bom, velho. Ó. E aí, fala rápido, S7 ou M5? M5. Demorou demais. S4 ou carreira 911, carreira T? Carreira, né, pai? Se você perder, você me deve R$1.000. Que? Ah, eu tô te devendo mesmo, não vai fazer diferença. Yeah.